기도하겠습니다. 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이십니다. 하나님 진심으로 감사를 드립니다. 오늘 이 시간에 예수가 그리스도 되시는 복음이 증거되는 시간 되도록 축복하시고 브라질이 살아나는 예배가 되게 하시고 Deus faz que esse culto faz culto que salva o Brasil inteiro. 중남미와 전 세계가 살아나는 예배가 되도록 축복하여 주옵소서. Deus fica conosco para fazer que salva o mundo e o Brasil inteiro também. 주 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. Oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. 자 하나님 말씀 마태복음 16장 13절에서 20절을 같이 보겠습니다. Mateus 16 13-20. 오늘 성경을 가지고 확인을 많이 할 거기 때문에 여러분들이 꼭 체크를 잘 하시기를 바랍니다. Como a gente vai ler bastante Bíblia hoje, melhor que vocês ficarem com a Bíblia hoje. 13절입니다. 예수께서 빌립보 가이사랴 지방에 이르러 제자들에게 물어 이르시되 사람들이 인자를 누구라 하느냐? E chegando Jesus às partes de Cesareia e Filipe, interrogou os seus discípulos, dizendo, quem dizem o homem ser o filho do homem? 이르되 더러는 세례요한, 더러는 엘리야, 어떤 이는 예레미야나 선지자 중에 하나라 하나이다. E eles disseram, uns João Batista, outros Elias, outros Jeremias, os dos profetas. 이르시되 너희는 나를 누구라 하느냐? Disse-lhe ele, e vós, quem dizeis que eu sou? 시몬 베드로가 대답하여 이르되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Simão Pedro respondendo disse, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. 예수께서 대답하여 이르시되 바요나 시모나 네가 복이 있도다 이를 내게 알게 하니는 혈육이 아니요 하늘에 계신 내 아버지시니라. E Jesus respondendo disse, diz-lhe, bem-aventurado és tu, Simão Barizonas, porque não foi carne e sangue quem te revelou, mas meu Pai que está no céu. 또 내가 네게 이르노니 너는 베드로라 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. Pois também eu te digo que tu és Pedro e sobre esta pedra edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. 내가 천국 열쇠를 내게 주리니 네가 땅에서 무엇이든지 매면 하늘에서도 매일 것이요 네가 땅에서 무엇이든지 풀면 하늘에서도 풀리리라 하시고. Eu te darei as chaves do reino dos céus e tudo o que ligares na terra será ligado nos céus e tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. 이에 제자들에게 경고하사 자기가 그리스도인 것을 아무에게도 이르지 말라 하시니라. Então mandou aos seus discípulos que a ninguém disserem que ele era o Cristo. 아멘. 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 근데 21절에 한번 다시 보세요. Vamos ler o versículo 21. 이 베드로의 고백이 어떤 고백이었기 때문에 21절에 주님이 뭐라고 이야기를 하셨냐면 Vamos ver o que Jesus falou no 23, 21. 이때로부터 비로소 십자가의 죽음과 부활에 대한 이야기를 하십니다. Ele está falando que desde então, desde essa parte, ele começou a falar sobre a cruz. 두 가지 질문이죠. Duas perguntas. 브라질 사람들이 나를 누구라고 하느냐? Quem os brasileiros me chamam? 그럼 여러분들은 나를 누구라 하느냐? E vocês como me chamam? 이 한 가지만 답을 딱 내면 끝나는 거예요. Então a resposta é só uma. 그때 28절에도 보세요. Então vamos ver 28, versículo 28. 진실로 너희에게 이르노니 여기 서 있는 사람 중에 죽기 전에 인자가 그 왕권을 가지고 오는 것을 볼 자들도 있느니라. Em verdade vos digo que alguns dos que aqui estão que não provaram a morte até que vejam ver o filho do homem no seu reino. 죽기 전에 인자가 왕권을 가지고 올 것을 볼 자가 있대요. Está escrito que não provaram a morte até que vejam ver o filho. 이건 주님의 재림을 말합니다. Isso significa que a vinda de Jesus. 저희들이 여기 왜 왔는지 좀 설명을 드리겠습니다. Eu vou te explicar por que a gente veio aqui no Brasil. 저희들은 우리 살아있는 동안에 당대 세계복음화를 끝내려고 왔어요. Viemos aqui para terminar o evangelização mundial quando a gente está vivo ainda. 어떻게 생각하십니까? O que vocês acham?
한국에는 80만 명 교회가 있어요. Na Coreia tem uma igreja que tem mais de 80 mil pessoas. 근데 그 교회가 못합니다. Mas essa igreja não está indo muito bem. 교회를 3천 개를 깔아도 못하게 돼 있어요. Mesmo que tem 3 mil igrejas, não está andando muito bem. 전 세계에 있는 모든 목사님들이 다 모여도 당대 세계화는 못합니다. Mesmo que juntar todos os pastores do mundo, a gente não vai conseguir fazer a evangelização mundial. 전 세계 크리스찬이 몇 명인지 모르겠는데 싹 다 모인다고 해도 할 수가 없는 일이에요. Mesmo que juntar todos os cristãos desse mundo, não podemos fazer a evangelização mundial. 세 가지가 계시된 사람이면 한 명도 할 수 있어요. Pode fazer só uma pessoa que foi revelado. 세 가지. Tem que ser revelado três coisas. 저희들은 그걸 가지고 온 겁니다. Viemos com isso. 새 생명교회 마크도 멋있고 교회들이 너무 잘 돼 있어요. Aqui a igreja é muito bonito e tem muitas pessoas. 또 저희들이 엊그저께 간 교회는 3천 개 교회를 깔았던 목사님도 계시더라고요. E fomos ontem uma igreja e aquele pastor ele fez mais de 3 mil igrejas aqui no Brasil. 자, 브라질에 3만 개의 교회를 깐다고 브라질 복음화가 될까요? Se a gente levanta uns 30 mil igrejas aqui no Brasil, será que dá para realizar evangelização mundial? 30만 개의 교회를 깐다고 해도 브라질 복음화가 되겠습니까? Mesmo que levanta 30 mil igrejas, a gente não vai conseguir fazer evangelização mundial. 절대로 안 됩니다. Nunca vai fazer. 우리 한국을 보면 알아요. Olhando a Coreia, dá para ver. 한국의 수도가 서울인데요. Na Coreia, a capital é Seul. 80만 명 모이는 교회도 있고. Tem uma igreja que tem mais de 80 mil pessoas. 20만 명, 10만 명 모이는 교회가 수십 개입니다. Tem muitas igrejas que tem mais de 10 mil, 20 mil pessoas. 만 명은 그냥 널려 있어요. É tipo normal isso. 몇 천 명 교회도 엄청나게 많다니까. Tem umas igrejas que tem mais de mil pessoas também. 근데 서울 복음화가 안 되고 있어요. Mas não está dando evangelização. 세 가지가 없기 때문에. Porque não tem essas três coisas. 이 세 가지를 가지면 당대 세계 복음화를 완성할 수 있어요. Com esses três podemos realizar a evangelização mundial. 이 믿음은 저희들의 믿음이 아니고. Essa fé não é nossa fé. 2천 년 전에 초대교회 사도들과 제자들의 믿음이었어요. É a fé que quem as profetas e sacerdotes tinham na primeira igreja. 오늘 28절에 나오잖아요. Hoje aparece no 28 versículo. 죽기 전에 인자가 왕권을 가지고 올 것을 볼 자들이 있다. Está escrito que não provarão a morte até que vejam vir o filho do homem no seu reino. 그래서 오늘 통역을 써서 한 시간이기 때문에 짧은 시간입니다. Como tem tradutor, uma hora é muito pouco. 설명을 잘한다고 해서 깨달아지지는 않아요. Não é uma coisa que você entende se alguém explicar bem. 예수님이 계시를 주시는 사람만 깨달을 수 있어요. Quem recebe essa palavra, quem que Deus revelou. 자, 예를 들어볼게요. Por exemplo, 브라질이 축구 잘하잖아요. Brasil joga muito bem futebol. 자, 월드컵 우승을 목표로 한다. Ele sempre olha pro primeiro lugar do Copa. 한 사람은 축구 좋아하는 사람을 50만 명을 모았어요. Ele juntou 50 mil pessoas que gostam de jogar futebol. 저희들은 50명만 찾을 거예요. Achamos só 50 pessoas. 여기 보면 풋살 구장도 있고 그러니까 아침마다 공차하는 사람들 많이 있잖아요. Vocês vejam que todo de manhã muita gente que joga futebol aqui no Brasil. 너무 축구 사랑해요. Eles adoram futebol. 축구공 안고 잔다니까. Eles dormem com bola. 학교도 안 가고 공차하는 사람도 있어요. Tem gente que nem vai para a escola e joga futebol. 축구가 자기의 모든 것이야. É para ele o futebol é tudo. 그런 사람은 50만 명 모았어요. A gente juntou 50 mil pessoas, por exemplo. 근데 저희들은 50명을 찾는 거예요. Mas a gente procura 50 pessoas. Ronaldo. Que nem Ronaldo. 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 Suárez. Suárez. Messi. Messi. 이런 사람 50명. Tipo de essa tipo de pessoa. 누가 이기겠어요? Quem vai vencer? 누가 월드컵 우승할 수 있겠어요? 근데 지금 말한 축구 선수들은 유명하기 때문에 알 수 있는 사람들이에요. 당대 세계복음화를 하기 위해서 각 나라마다 준비해놓은 사람들이 있어요. 근데 아무도 못 찾고 있어요. Em cada país tem uma pessoa que Deus preparou para fazer evangelização mundial, mas ninguém está conseguindo procurar e achar. 세 가지를 전달해 보면 딱 찾을 수 있어요. Se você passar essas três coisas, já dá para perceber. 죄송합니다만은 큰 교회 목사님들을 중에서 잘 안 나와요. Desculpa, mas essa pessoa geralmente não está numa igreja, num pastor que tem uma igreja muito maior. 또 교회가 잘 되고 있는 목사님들 중에서는 이게 계시가 잘 안 돼요. Também muito difícil foi revelado
pastor que tem uma grande igreja. 왜냐면 일단 좀 되고 있기 때문에. Porque ele já está andando bem. 크게 답답한 게 없기 때문에. Porque não tem muita coisa que falta. 근데 진짜 이 세 가지가 딱 계시된 사람 한 명만 나오면 끝나는 거예요. Se aparecer só uma pessoa que foi revelada essas três coisas, então foi resolvido o problema. 저희들은 1차적으로 200명을 찾고 있습니다. Estamos procurando 200 pessoas. 각 나라에 한 명. Uma pessoa em cada país. 하나님이 준비한 제자. Os discípulos que Deus preparou. 당대 세계복마를 우리 살아있을 때 완성시킬 제자 한 명. Os discípulos que vai realizar realmente essa evangelização mundial. 브라질에서 지금 한 명 찾으러 왔어요. Viemos para o Brasil para procurar só uma pessoa. 아직 없어요. Ainda não achamos. 저희들은 알아요. Nós sabemos. 딱 나오면 알게 돼 있어요. Porque se você olha, já está para perceber. É só uma pessoa. 오늘 그 한 사람이 나오게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Abençoe que hoje vai aparecer só uma pessoa aqui na igreja. Amém. Amém. 사도행전 8장에 보면 Atos 8. 빌립과 이디오피아 4시간 만났어요. Encontrou Filipe e 이디오피아에 이디오피아. 찾아봅시다. 사도행전 8장. 아토스 8. 26절에 보면 나오죠. 27절에 이디오피아 사람 읽어 보세요. 27절. 아토스 8, 27. 사도행전 8장 27절. Atos 8, 27, eu vou ler. E levantou-se e foi, e eis que um homem etíope, eunuco, mordomo mor de Candace, rainha dos etíopes, e qual era superintendente de todos os seus tesouros, e tinha ido a Jerusalém para a adoração. 딱 한 번 만났어요. Ele encontrou só uma vez. 빌립이 이 세 가지를 갖고 있었어요. E Filipe tinha essas três coisas. 근데 한 번 만났는데 이 이디오피아 내시가 그 이디오피아를 복음화했다니까. Mesmo que ele encontrou só uma pessoa, ele fez evangelização lá no Etiópia. 자, 그러면 이 이디오피아 내시가 뭔 이야기를 했겠냐? Que ele falou? 그걸 오늘 이야기하려고 하는 거예요. A gente vai falar isso sobre isso. 딱 한 번 만났는데. Encontrou só uma vez. 그리고 못 만났다니까. E depois nunca mais se viu. 근데 이디오피아가 복음화 됐어요. Mas Etiópia foi evangelizado. 이번에 저희들이 있는 기간 동안에 딱 한 번의 만남으로 브라질 살릴 사람이 나올 수도 있어요. Pode sair só uma pessoa aqui no Brasil durante a gente estar aqui no Brasil. 그 한 사람이 나오게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Abençoe que vai aparecer só uma pessoa aqui no Brasil. 빌립보에는 루디아가 있었어요. No Filipe tinha Lúdia. Tessalônica tinha Jason. Corinto는 Priscila Agulaga 있다니까. Corinthians tinha Priscila. 그럼 이 도시에는 누구예요? E dessa geração, quem será? 그 사람을 찾으러 온 거예요. Viemos para procurar essa pessoa. 근데 대부분 드러난 사람이 아니라니까. Mas geralmente não é uma pessoa que está aparecendo aqui. 자, 그럼 당대 세계복음화가 된 적이 있어요? Mas tinha uma vez foi evangelização mundial foi realizada. 성경에 딱 한 번 있어요. Na Bíblia tinha só uma vez. 노아 시대 때. Quando era Noé. 여덟 명만 남기고 다 죽었어요. Deixou só oito pessoas e morreram todo mundo. 성경에 보면 예수님의 인자가 임할 때가 노아의 때하고 똑같다고 돼 있어요. Na Bíblia o fim do mundo é quando está chegando a vinda de Jesus é a mesma situação que do Noé. 자, 당대 세계복음화가 뭘까요? O que significa evangelização mundial? 모든 사람은 교회 등록하는 거냐 아니에요? Não é todo mundo fica registrado na igreja. 모든 사람에게 정확한 성경에 말하는 복음이 다 증거되면 끝나요. É para testificar para todas as pessoas que o que significa essa Bíblia. 왜 증거돼야 되냐? Por que tem que ser testificado? 그래야 주님이 오셔서 심판할 수 있기 때문에. Aí Deus vai vir e ele vai falar com a gente. 마태복음 24장 14절을 펴봅시다. Mateus 24, 14. 다 같이 한번 읽어봅시다. Vamos ler todo mundo junto. 마태복음 24장 14절. Mateus 24, 14. 시작. Vamos ler. 이 천국 복음이 모든 민족에게 증언되기 위하여 온 세상에 전파되리니 그제야 끝이 오리라. Então virá o fim. 천국 복음이 모든 민족에게 증언되기 위하여 전파됩니다.
O evangelho do reino vai ser pregado em todo mundo para testemunho. 문제는 그 천국 복음의 내용이에요. Qual é esse conteúdo de evangelho do reino? 복음의 내용. Qual que é isso? 정확한 내용이 전달될 때 세계복음화가 돼요. Tem que ser passado essa palavra certamente para vir para ser recebido. Para ser realizado o evangelismo mundial. Amém. Amém. 그래서 오늘 그걸 찾게 되기를 주님 축복합니다. A gente hoje procurará essa pessoa hoje. 한 사람이 있어요. Tem uma pessoa. 굉장히 하나님을 사랑하고. Ele ama muito. 예배 절대로 빠지지 않고. Nunca falta no culto. 아까 보니까 헌금할 때 카드로도 하더라고요. Hoje a gente vimos que para fazer oferta eles usam máquina de cartão também. 헌금도 잘하고. Ele paga muito bem, ele faz oferta. 성경도 너무너무 많이 읽고. Ele lê bastante Bíblia. 아예 성경을 외우고. E ele já decora tudo a Bíblia. 일주일에 두 번 금식을 하고. Ele faz jejum duas vezes por semana. 봉사도 하고 헌신도 하고. Ele serve para a igreja. 선교도 하고. Ele faz evangelização também. 이단들도 없애는 일도 하고. Ele faz hereges, ele tira essas pessoas também. 가정에서 매일 예배하고. Ele sempre faz oração na família. 자녀들에게 매일 성경 가르치고. Ele sempre ensina sobre a Bíblia para os filhos. 아예 하나님을 너무너무 사랑해서 찬양도 잘하고. Uma pessoa que ele louva muito bem como ele adora a Deus. 기도도 너무너무 잘해요. Ele faz muito bem a oração também. 자, 구원 받았겠어요? 구원 안 받았겠어요? Ele foi salvado? 구원 받았겠어요? 구원 안 받았겠어요? Ele foi salvado ou não? 세례도 받았어요. Ele foi batizado. 중직자예요. Ele é crente da igreja. 교회 헌금도 제일 많이 해. Ele faz mais, ele faz mais oferta. 근데 예수님 오셔서 딱 한마디 했어요. Quando Jesus veio, ele falou só uma coisa para ele. 이 독사의 자식들아. Você é o filho de serpente. 충격적이지 않아요? Fica muito impactado. 하나님 사랑한다니까. Ele ama Deus. 찬양도 매일 해요. Ele adora todos os dias. 금식 기도까지 한다니까. Ele faz jejum até. 헌금도 가장 많이 해요. Ele faz oferta mais que as outras pessoas. 봉사도 최고로 열심히 하는 사람이라니까. Ele serve muito bem. 열심히 기도하고. Ele ora muito forte. 열심히 찬양하고. Ele canta muito bem. 열심히 봉사하는데. Ele serve muito forte. 예수님은 그 사람에게 독사의 자식이라고 말하고 있어요. Jesus falou para ele que você é filho da serpente. 충격적이지 않아요? É muito impactante. 고민해봐야 돼요. Tem que pensar bem. 그들이 누군 줄 알아요? Quem são eles? 바리새인이야. É os fariseus. 한 가지만 몰랐어요. Eles não sabiam só uma coisa. 오늘 메시지 제목이 뭐냐? Qual que é o assunto da mensagem? 예수님은 누구인가? Quem é Jesus? 요거 하나를 몰랐다니까. Eles não sabiam disso. 심지어 그 바리새인이 너무너무 메시아를 기다리던 바리새인이 메시아를 십자가에 못 박았다니까. Até que esse fariseu que estava esperando do Messias tão esperando bastante, ele que deixou Deus na cruz. 그리스도를 기다리던 그 유대인들이 예수님을 십자가에 못 박았어요. Aquele que estava esperando o Messias, Jesus, os judeus, eles que deixaram Deus na cruz. 한 가지를 모르니까. Porque eles não sabiam uma coisa. 예수님이 누굽니까? Quem é Jesus? 이거 한 가지를 몰라서 망하는 거예요. Eles não sabiam disso. 호세아 4장 6절에 보면. No Hosea. 내 4장 6절. 4:6. 내 백성이 지식이 없어 망한다. Está escrito que o povo de Deus falha porque não tem conhecimento da Bíblia. 하나님의 백성이 망할 수 있어요? Tem como falhar o povo de Deus? 지금 망하고 있잖아요. Estamos caindo agora. 하나님의 백성들이 고통받고 있다니까. Está tendo muito sofrimento. 찬양할 때는 하나님이 살아 있어요. Quando a gente louva, Deus está vivo. 근데 집에 가면 하나님 살아 계시지 않아? Mas quando a gente volta para casa, Deus não está mais. 기도할 때는 하나님 살아 있는 것 같아요. Quando a gente ora bastante, parece que Deus está vivo. 그러나 경제 문제가 오면 하나님이 없는 것 같아. Mas se você fica sofrendo por causa do dinheiro. 계속 거짓말하고 있다니까. Deus, estamos mentindo. 그래서 오늘 하나님의 음성을 들어야 됩니다. Por isso que temos que ouvir a voz de Deus. 예수님이 누군가 이거 한 가지를 알아야 돼요. Tem que saber que quem é Jesus. 우리가 당대 세계복음하는 거는 세 가지라고 그랬죠. O motivo que a gente faz evangelismo mundial são três. 성경의 복음이 뭔가? Para vocês saberem que o que é evangelismo da Bíblia. 이 복음을 가진 자에게 시작되는 게 성경의 전도예요. Evangelismo da Bíblia é quem sabe sobre essa palavra. 그들이 성경의 끝
다시 오실 그리스도를 만날 수 있다니까. Eles que poderá encontrar a vinda de Jesus. 계속 오늘 첫 번째 거를 이야기하는 겁니다. A gente vai falar só uma coisa hoje. 성경이 말하는 복음. O que é o evangelho da Bíblia? Galatas 1장 6절에서 12절을 펴 보세요. Galatas 6 1 a 12. 갈라디아서 1장 6절에서 12절. Galatas 6 a 12. 사도 바울이 중요하게 이야기하고 있습니다. 우리나 하늘에서부터 내려온 천사라도 다른 복음을 전하면 저주받는다. Mesmo que o anjo que desceu do céu, se você falar outro evangelho, você morrerá. 너희들이 왜 이렇게 속히 복음을 떠나고 있느냐? Por que vocês estão saindo do evangelho da Bíblia? 여러분들 돈이 있습니다. Vocês têm dinheiro? US 달러예요. Por exemplo, esse é o euro. 10불짜리입니다. 10 이거하고 똑같은 돈인데 가짜가 있어요. Tem um dinheiro que é o mesmo, parece mesmo, mas tem falso. 그걸 보고 위조 지폐라 그러는데. A gente chama que o dinheiro é falso. 아무리 이렇게 쳐다보고 약을 발라봐도 전문가 아니면 구별 못하는 위조 지폐가 있다니까. Mesmo que vocês olham que parece que está certo, mas sempre tem uma pessoa que se vê já. Já consegui ver que está falso. 지금 전 세계에 다른 복음이 쫙 깔려 있어요. E nesse mundo inteiro tá evangelizado com outro evangelho. 그래서 교회가 무너지고 있는 거예요. Por isso que a igreja está caindo. 한국에 있는 80만 명, 수십만 명 교회가 무너지고 있어요. As igrejas grandes da Coreia também estão caindo. 성경의 복음을 놓쳐버렸다니까. Porque eles perderam esse evangelho da Bíblia. 자, 그럼 다른 복음이 뭐냐? Então o que seria evangelho outro? 그게 오늘 본문에 나오는 이야기예요. Isso que é a palavra que hoje eu vou falar para vocês. 예수님이 세례요한이래. Falaram que Jesus é o João Batista. 예수님이 엘리야래. Falaram que Jesus é o profeta Elias. 예수님이 예레미야래. Jesus é Jeremias. 예수님이 선지자 중에 하나래. Falaram que Jesus é uma das profetas. 이게 다른 복음입니다. Isso que é evangelho outro evangelho. 아이 우리는 예레미야로 세례요한으로 엘리야로 선지자 중에 하나로 안 믿는데요. Não, eu não acredito que Jesus é João Batista ou Elias ou Jeremias. Eu não. 전 세계 교회를 나누면 네 종류 교회로 나누어져요. Se você divide a igreja desse mundo, tem quatro. 엘리야처럼 믿는 교회와 교단들이 있어요. Uma igreja que parece eles andam como João Batista. 능력 받아야 된다. É, você tem que ser poderoso. 신비한 능력. Você tem que olhar alguma coisa fantástica. 은사 받아야 된다. Você tem que receber um dom de Deus. 그러니까 한국에도 80만 명 교회가 이 엘리야처럼 믿는 교회예요. Na Coreia, aquela igreja que tem mais de 80 mil pessoas, essa igreja tem dessa característica. 여러분들 할렐루야 해보세요. Se falar Hallelujah. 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 1초에 10번을 해보세요. Faz 10 vezes Hallelujah. 자 해봅시다. 1 segundo. 1초에 10번 할렐루야를. 자 시작. 할렐루야. 해보세요. 선생님. 이렇게 한 시간을 기도를 시켜요. Essa igreja deixa as pessoas fazerem isso durante uma hora. 그래 방언밖에 하려고. Para receber aquela língua de Deus. Esse é um tipo de. 그게 복음입니까? Isso é evangelho? 그리고 다 넘어뜨려요. E deixa todo mundo cair. 그러니까 넘어뜨린다니까. 아유. 하고 넘어뜨리고 있다니까. Ele fala assim, todo mundo cai. 넘어져요. Eles caem mesmo. 우리 어머니도 목사님이에요. Minha mãe também é pastora. 나는 어릴 때부터 병 낫는 거 봤어요. Eu já olhei quando uma pessoa ser sarado quando era criança. 귀신 들려가 발작하는데 기도하는데 귀신이 왁 하면서 나가는 것도 봤다니까. Eu vi que um demônio saindo de uma pessoa também. 다 교회 떠났어요. Essas pessoas saíram da igreja. 예수 믿는 게 아니요. Não era para acreditar em Deus. 귀신 때문에 교회 온 거라니까. Eles vieram para a igreja para tirar esse demônio. 병 낫고 싶어서 교회 왔다니까. Para ser sarado, eles vieram para a igreja. 병 나으면 헌금 좀 많이 해요. Se você ficar sarado, você oferta bastante também. 그리고 교회를 떠나간다니까. Aí você sai da igreja. 예수님이 3년 6개월 사역 가는 동안에 얼마나 많은 사람들을 치유했습니까? Durante 3 anos, Jesus fez muito curas. 죽은 사람도 살렸어요.
Ele levantou uma pessoa morta. 못 보는 사람 눈을 뜨게 했다니까. Ele deixou abriu os olhos. 말 못하는 사람 말하게 만들었어요. Ele abriu a boca das pessoas. 심지어 죽었던 사람을 살렸다니까. Ele levantou uma pessoa que era morta. 그런데 놀라운 거는 오순절 마가 다락방에 120명 모인 데는 한 사람도 안 왔어요. Tudo isso quando ele pregou, ninguém veio. Quando Deus chamou. 그들은 예수를 믿은 게 아니요. Não é que eles acreditaram em Deus. 내 병을 낫고 싶어서 교회 온 거지. Eles vieram para ser sarado, vieram para a igreja. 예수님이 보리떡 다섯 개와 물고기 두 마리로 기적을 일으켰죠. Ele fez aquele milagre de cinco peixes e dois pães. 근데 예수님이 뭐라고 이야기했냐? Mas que Jesus falou? 너희는 이 떡을 먹고 배부르기 위해서 왔지 표적을 보지 못했다. Vocês vieram para ficar sem fome aqui, não para ver um sinal. 생명의 말씀, 생명의 떡 이렇게 이야기하는 거 다 떠나가 버렸다니까요. Quando Jesus falou que esse é pão de vida e pão da palavra, mas quando ele falou isso, todo mundo foi embora. 제자들에게 이야기했어요. Ele falou para os discípulos. 너희도 가려고 하느냐? Vocês também são assim? 그때 베드로가 이야기했죠. Aí Pedro falou assim. 생명의 말씀이 여기 있어온데 내가 어디로 가겠습니까? A palavra de vivo está aqui porque eu vou embora. 자, 지금 교회 왜 오죠? Por que vocês estão vindo para a igreja? 프로그램이 좋으니까. Porque a programação é muito boa. 찬양하는 분위기가 좋으니까. Porque o ambiente de louvor é muito boa. 아, 시스템이 좋아서 자녀 교육하기 좋으니까. Porque como é muito boa, tem um sistema boa. 3,000명 교회는 3,000가지 문제가 있어요. Na igreja que tem 3,000 pessoas, lá tem 3,000 problemas. 그럼 80만명 교회는 80만가지 문제가 있다니까. Então uma igreja que tem 80,000 pessoas, tem 80,000 problemas. 하나님은 놀랍게도 오순절 마가다락방의 성령 충만함이 헤롯 성전에 임하지 않았어요. Estranho que aquele Espírito Santo não chegou aquele do Herod. 바리새인, 사두개인, 서기관이 있는 큰 교회에 임하지 않았다니까. Mesmo que tenha umas igrejas muito grandes, o Espírito Santo não chegou, não foi para lá. 오순절 마가의 집 그것도 다락방에 성령이 임했어요. Aquele quarto que fica no lado superior, ali o Deus Espírito Santo foi. 브라질 복음하는 큰 교회를 가지고 하는 게 아니요. O evangelização mundial do Brasil, a gente não faz olhando para as igrejas grandes. 예수님이 누구인지 성경 그대로 알고 있는 한 사람을 가지고 한다니까. A gente faz com uma pessoa que sabe o que significa a evangelho da Bíblia mesmo. 지금 수많은 사람들이 예수가 엘리야다라고 믿고 있다니까. Muita gente acredita que Jesus é o Elias. 그러니까 막 능력 받으려고 은사 받으려고 뛰어요. Por isso que eles vêm para cá para receber o poder. 제가 안 넘어졌다. Aí se você não caiu quando ele fez assim. 다리를 거다 가지고 넘어뜨려. Então eles deixam você cair até que vão puxando você. 막 눈 찌르고. Você ataca os olhos. 예수님이 누군지도 모르는데 눈 찌르면 뭐 하겠어요? Mesmo que ele não sabe quem é Jesus, o que significa mesmo que você olha ataca os olhos. 막 흔들고 난리요. Eles fizeram assim. 흔들어 본들. 그게 아니었다. 예수님이 누군지를 모르는데. Ele não sabe quem é Jesus. 은사 받은 사람들 중에 귀신 들린 사람들이 많아요. 무속인 귀신 들려서 점치는 사람이 많다니까. Quem recebeu aquele dom de Deus tem muita gente que denomina. 두 번째입니다. É segunda coisa. 예수님을 뭐라고 이야기하는 줄 알아요? O que eles chamaram de Deus? 세례 요한이래. Falaram que ele é João Batista. 세례 요한이 누굽니까? Quem é João Batista? 헤롯 왕에 대해서 막 회개하라고 외쳤던 사람이죠. Uma pessoa que pediu para arrepender pro rei Herod. 예수가 그리스도냐? 그거 중요하지 않다. O Jesus é Cristo. Isso não é uma coisa muito importante. 사회 개혁을 하자. Vamos fazer um 인권 운동을 해야지. Evangelho social. 사회를 변화시켜야지. Teologia de liberação. 마틴 루터 킹 목사 아세요? Conhece aquele Martin Luther King? 흑인 해방 운동, 인권 운동했다니까. Que fez aquele para libertar os. 그래도 미국은 문제가 계속돼요. Mas mesmo assim, os Estados Unidos têm muitos problemas de racismo. 절대로 해결 못하게 돼 있어요. Não tem como resolver esse problema. 지금 많은 교회와 교단 중에 예수님은 세례 요한이라고 믿고 있는 사람이 있어요. Muitas igrejas têm muitos membros que acham que Deus é o João Batista. 목사들이 정치도 나가요. Os pastores vão para o governo também. 그러니까 사회를 좋게 만들겠다고. É para deixar
organizado o mundo. 아무리 열심히 한다고 사회가 좋아지지 않아요. Mesmo que você se esforça, não vai adiantar o mundo. 예수님이 누군지 정확하게 아는 사람이 사회를 살린다니까. Quem levanta esse mundo, quem sabe quem é o Jesus, certamente. 세 번째. Terceira coisa. 예수님을 예레미야라고 믿고 있는 교회와 교단이 있어요. Tem muitas igrejas que eles acham que Deus é o Jeremias ou o profeta Elias. 대표적인 사람이 누구냐? E quem é o mais característico? Teresa 수녀. É Teresa, conhecem? 얼마나 아픈 사람들, 헐벗은 사람들, 고아들을 위로하고 사랑해 줬습니다. Ele ajudou muitas pessoas pobres, muitas pessoas que não têm muito dinheiro. 거지들한테 빵 주고. Ela deu pão para os. 옷 벗어 주고. Ele deu roupas. 목욕 시켜 주고. Ela tomou banho, deu. 변화되지 않아요. Mas não mudou nada. 예수님이 누군지 전달해야 된다. Porque ela não sabe quem é Jesus. 사도행전상에 성전에 앉아 있던 안전뱅이. No Atos 3 está escrito aquele coxo. 그 사람이 필요한 건 돈이 아니에요. Então, na frente, ele não precisava de dinheiro. 내게 있는 것을 줘야 된다니까. Tem que dar o que eu tenho para ele. 내게 있는 그야말로 새 생명을 줘야 돼요. Tem que dar a vida para ele. 그 새 생명의 핵심이 뭐냐? O que significa essa nova vida? 그게 성경의 복음이라니까. Isso é o evangelho da Bíblia. 다른 복음을 전하면 저주받아요. Se você dá outro evangelho para ele, você vai ser maldição. 가톨릭이 말하고 있는 복음은 섞인 복음이요. Aquele evangelho que a católica fala, isso é misturado. 예수 믿으면 구원받는다는 말을 해요. Eles falam que se você acredita em Jesus, você vai ser salvado. 근데 다른 종교를 믿어도 구원받는다고 말해요. Mas se você acredita outra religião, também vai ser salvado. Eles falam. 모든 종교를 하나로 모으고 있다니까. Ele está juntando todos os tipos de igrejas, está juntando de um. 그건 복음이 아니요. Isso não é evangelho. 변질된 거라니까. Isso é mudado. 변질된 복음이 뭔지 아세요? O que significa o evangelho mudado? 예수 믿으면 부자 된다. Se você acredita em Deus, você vai ser rico. 예수 믿으면 병 낫는다. Se você acredita em Deus, você vai ser mudado. 예수 믿으면 아들이 좋은 대학 간다. Você vai para uma faculdade muito boa. 예수 믿으면 성공한다. Você vai ter sucesso. 이게 변질된 복음이라니까. Isso que é evangelho mudado. 다 거짓말이요. Isso tudo é mentira. 예수님이 누군지 모르니까 그런 이야기하는 거라니까. Eles falam assim porque eles não sabem quem é Jesus. 만약에 내 아들이 좋은 대학교 간다면 부처의 이름을 불러도 갈 수 있다면 부처 이름 부를 거예요. Se meu pai conseguir, meu filho conseguir para uma faculdade muito boa, se alguém pedir para eu falar budismo, eu falo budismo, meu religião é budismo. 예수 믿는 게 아니라니까. Isso não é acreditar em Deus. 우상 숭배하는 거예요. Isso é idolatrar. 그래서 예수님이 질문하는 거라니까. Por isso que Deus fala. 브라질 사람들이 나를 누구라고 하고 있냐? O que os brasileiros me chamam? 예수님이 엘리야라고 하는데요. Eles falaram que Jesus é Elias. 예수님이 예레미야라고 합니다. Falaram que Jesus é o Jeremias. 예수님이 세례요한이라고 합니다. Falaram que Jesus é o João Batista. 또 하나 물었어요. E mais uma coisa, ele perguntou. 또 사람들이 나를 누구로 알고 있냐? E como eles me chamam? 선지자 중에 하나. Você é uma das profetas? 선지자 중에 하나라는 말이 뭐예요? O que significa uma das profetas? 지금 브라질에도 이런 교회들이 많아요. Brasil também tem muitas igrejas que são assim. 성경 공부 열심히. Eles estão bastante da Bíblia. 성경 지식으로 알아요. Eles sabem da Bíblia por Cabeça. 있다니까. Eles estão estudando. 그리고 예언 좋아해요. Eles gostam de profetizar. 성경보다는. É do que a Bíblia. 지금 네 종류의 교회가 전 세계 교회예요. Esses quatro tipos de igreja é todas as igrejas do mundo. 브라질에도 정확하게 네 종류 교회가 있어요. Aqui no Brasil também, certamente tem quatro tipos de igreja. 예수를 엘리야로 믿는 교회. Uma igreja que acredita que Jesus é como Elias. 예수를 예레미야로 믿는 교회. Acredita como Jeremias. 예수를 세례요한으로 믿는 교회. Acredita como João Batista. 예수를 선지자 중에 하나로 믿는 교회. Acredita que Jesus é como uma das profetas. 그때 예수님이 질문했어요. Aí Jesus perguntou. 자, 그럼 너희는 나를 누구라고 하는? Então vocês como me chamam? 여러분들은 예수님을 누구로 알고 있습니까? E vocês como vocês acham que Jesus é? 그때 아무도 대답을 못 하고 있었어요. Aí ninguém estava conseguindo responder. 근데 이 질문을 한 장소가 어딘지 아세요? Sabe em que lugar Jesus perguntou? 이스라엘이 완전히 망해버린 현장에서 질문한 거라니까. Naquele lugar que o Israel todo falhado. 너희는 나를 누구로 아느냐? O que vocês me chamam? 이제 여러분들이 대답할 차례예요. Agora vocês têm que responder. 예수님은 누굽니까? Quem é Jesus? 그때 마태복음 16장 16절에 베드로가 이야기합니다. Aqui Mateus 16:16 Pedro respondeu. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo.
당신은 그리스도입니다. Tu és o Cristo? Jesus é o Cristo. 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 이게 오늘 설교의 답이요. Essa é a resposta da nossa palavra. Jesus님은 누구신가? Quem é Jesus? Jesus님은 그리스도다. Jesus é o Cristo. 요거 한 가지를 깨달았다니까. Tem que ele conseguiu saber é só uma coisa que é 그, única. 그때 예수님이 깜짝 놀래요. Quando ele respondeu assim, Jesus ficou assustado. 바이오나 시모나, 네가 복이 있다. Ele falou: você foi muito abençoado. 이걸 네게 알게 한 것은 혈육이 아니라 하늘에 계신 내 아버지가 알게 해준 거다. Como você respondeu assim, não foi você, foi o Deus que está no reino de céu. 그 한 명을 찾으러 왔다니까. A gente veio para procurar essa uma pessoa. 그때 예수님이 세 가지의 축복을 부어줘요. Nesse momento Deus deu três atenções para ele. 네 반석 위에 내가 내 교회를 세워주겠다. Você irá levantar uma igreja na em cima de uma rocha. 예수가 그리스도라는 반석 위에 세워져야만 하나님이 원하는 교회야. Uma igreja que Deus quer, o que levantado em cima da rocha que é Jesus é o Cristo. 지금 브라질에는 예수가 엘리야, 예수가 세례요한, 예수가 예레미야, 예수가 선지자 중에 하나라는 반석 위에 교회가 서 있다니까. Aqui no Brasil, nesse mundo, muitas igrejas foram levantadas em cima do rocha que é o Jesus e o João Batista ou profeta Elias ou profeta Jeremias ou uma das profetas. 그러니까 무너지는 거야. Por isso que estamos caindo. 마태복음 7장 21절을 한번 펴 보세요. Vamos ler Mateus 7:21. Capítulo 7, versículo 21. 굉장히 중요한 내용입니다. Uma palavra muito importante. 주여 주여 하는 자마다 천국에 들어가는 것이 아니다. Nem todos que me dizem Senhor, Senhor entrarão no reino dos céus. 주여 주여 한다고 천국에 들어가는 게 아니에요. Mesmo que você fala Senhor, Senhor, não é que você entra no reino. 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 천국에 들어간다. Mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está no céu. 근데 아버지의 뜻이 뭐냐? Mas o que significa a vontade do meu Pai? 요한복음 6장 40절에 보면 Está escrito João 6:40. 내 아버지의 뜻은 아들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 거다. Está escrito por enquanto a vontade daquele que me enviou é esta, que todo aquele que vê o Filho e crê nele Ele tem a vida eterna. 아들을 보고 예수를 그리스도로 믿는 자 믿게 하기 위한 게 하나님 아버지의 뜻이다. Aquela pessoa que olha o filho de Deus e acredita disso, ele é uma pessoa certa. 특히 마태복음 7장 22절을 보세요. Se você é o Mateus 12 7장 22절 그날에 많은 사람들이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇을 했습니다. 마태복음 7장 22절. 7장 22절. 22. Muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome e em teu nome não expulsaram demônio e em teu nome não fizemos muitas maravilhas. Eles perguntaram. 세 가지가 나오죠. Aparece três coisas. 주의 이름으로 하기는 하는데 선지자 노릇을 하고 있어요. Eles estão falando que em nome de Deus, mas em nome de Jesus, mas eles estão fazendo como profetas. 주의 이름으로 권능도 행한다니까. Eles têm poder em nome de Senhor. 주의 이름으로 귀신도 쫓아냈어요. Eles expulsaram demônio também. 근데 23절에 보세요. Mas olha 23. 그때에 내가 그들에게 밝히 말하되 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법으로 행하는 자들아 내게서 떠나가라. Então lhe direi abertamente, nunca vos conheci, apartarei vós de mim, vós que praticais iniquidades. 내가 너희를 도무지 알지 못하겠대. Eles tinham falado que eu nunca te conheci. 불법으로 행하고 있대요. Vocês estão fazendo tudo errado. 떠나가래. Sai daqui. 여러분들 선지자 노릇을 주의 이름으로 했는데. Eles fizeram o profeta. 주의 이름으로 권능도 행했는데. Eles fizeram poder em nome do Senhor. 주의 이름으로 귀신도 쫓아냈는데. Eles expulsaram demônio em nome do Senhor. 귀신 쫓아내 본 적 있으세요? Seja alguma vez seja expulsaram o demônio. 저는 귀신 쫓아내 본 적 있어요. Eu já fiz. 열다섯 귀신 들린 사람 기도하니까 나가는 거 봤다니까. Tinha uma pessoa que tinha 15 demônios, eu orei e expulsaram. 또 들어가요. Entra de novo. 왠 줄 알아요? Por quê? 예수님이 누군지 모르면. Porque essa mesma pessoa não sabe quem é Jesus. 암나오면 끝난 겁니까? Se você foi sarado de câncer, já era? 또 다른 병 걸릴 건데.
vai ter outra doença também. 마약 끊어지면 끝난 겁니까? Se você parar de drogar, 또 마약 할 건데? Então você vai fazer depois, novamente. 예수님이 누구인지 알지 못한 결국 실패하고 망한다니까. Se nós sabermos quem é Jesus, a gente vai falhar no final. 그래서 오늘 예수님이 누구냐? Por isso que hoje, 그걸 알아야 돼요. Tem que saber que quem é Jesus. 자, 그럼 그리스도라는 말 뜻이 뭡니까? Então, o que significa Cristo? 기름 부음 받은 자라는 뜻이에요. É Cristo é ungido. 구약의 히브리어로는 메시아. No Velho Testamento, em hebreus, em grego. 신약에는 헬라어로 그리스도. No Novo Testamento, chama de Messias. 같은 뜻이요. É a mesma coisa. 기름 부었단 말이에요. Ungido. 다른 말로 하면 성령 부었단 말이에요. É outra palavra, foi entrado Espírito Santo. 하나님이 구별했다는 뜻이요. Significa que Deus separou. 예수라는 말은 구원자라는 뜻이고. Jesus significa Salvador. 그리스도란 말은 기름 부음 받은 자란 뜻이에요. Cristo significa que é ungido. 예수님 당시에 세직책에다가 기름을 부었어요. Deus deu para Deus deu eles fizeram óleos em cima da cabeça. 선지자, 제사장, 왕. Para profetas, para sacerdotes, para os reis. 왜 선지자, 제사장, 왕에 기름 부었냐? Porque eles deram óleos em cima deles. 이 세 가지 부분 때문에. Por causa desses três. 인간의 모든 문제는 한 가지요. Todos os problemas de humano é uma coisa. 그리스도를 알려면 인간의 문제를 알아야 돼요. É para saber quem é o Cristo, tem que saber qual é nossos problemas. 하나님이 우주 만물을 창조할 때 원리가 있어요. Quando ele criou o mundo, tem princípios. 물고기는 물에 살도록. É para peixe para ficar na água. 나무는 그 뿌리를 땅에 내리고 살도록. E a árvore tem que ficar na terra. 물고기가 물 바깥으로 나오는 순간 모든 게 고통이라니까. Assim que o peixe sai da água, ele fica com muitos sofrimentos. 나무가 그 뿌리가 땅에 뽑히는 순간 죽어가는 거예요. O árvore sai da terra, ele morre. 왜 인간이 행복하지 못하냐? Por que nós não somos felizes? 왜 인간이 고통밖에 없냐? Por que o homem sofre? 하나님을 떠났기 때문에. Porque foi separado com Deus. 아멘. 아멘. 물고기는 물에 살아야 행복하다니까. Peixe tem que ficar na água para ser feliz. 나무의 행복은 그 뿌리를 땅에 내려야 행복해요. Árvore tem que estar na terra para ser feliz. 이 창조 원리가 깨어지는 순간부터 모든 문제와 고통이 왔다니까. Desde aquele momento que a gente não aquele que a gente não fez aquele princípio da criação veio todos esses problemas. 자, 물고기가 죽어가고 있어요. O peixe está quase morrendo. 살리는 방법이 뭐예요? Como a gente pode salvar ele? 빨리 물 속에 넣어주는 거예요. Tem que deixar na água de volta logo possível. 나무가 뿌리가 뽑혀 있어요. O árvore está na fora da terra. 햇볕을 비추면 말라요. Se tem sol, ele morre. 물을 주면 썩는다고. Se você dá água, ele morre também. 뿌리가 땅에 내리고 있을 때 물과 햇볕이 필요한 거예요. Ele precisa do sol e água quando ele está na terra. 나무를 빨리 살리는 방법은 뿌리들을 땅 속에 넣어주는 거라니까. O jeito para salvar esse árvore mais rápido possível é colocar de volta na terra. 인간은 어떻게 창조됐냐? E o homem como é que foi criado? 창세기 1장 27절 28절에 나와요. No Gênesis 7, 28, 28. 하나님의 형상대로 창조됐어요. Foi criado por imagem de Deus. 하나님과 함께하면 행복하도록 만들었다니까. Ele criou o humano para ser feliz quando está junto com Deus. 그리고 에덴 농산을 다스리도록. Para dominar o jardim do Éden. 근데 인간이 하나님을 떠나는 순간 모든 고통이 오게 된 거예요. Mas a partir daquele momento que o homem ficou separado com Deus, 자, 그러면 todos os problemas. 인간의 모든 고통을 끝내는 방법이 뭐예요? O que seria aquele, o que, o qual, como a gente pode resolver esses todos os problemas? 하나님을 만나면 돼. Encontrar Deus. 근데 인간의 노력으로 하나님을 만날 수가 없어요. Mas só o humano esforça, não tem como encontrar Deus. 창세기 3장에 보면 세 가지 문제 때문에. Gênesis 3 tem três problemas. 아담과 하와를 공격할 때 사단이 역사했어요. Porque quando Adão e Eva eles fizeram aquele quando eles comeram foi Satanás que enganou. 그리고 하나님의 말씀을 놓치는 죄를 짓게 만들었어요. Aí ele perdeu essa palavra de Deus. 그리고는 하나님을 떠나게 만들었어요. E ele deixou para ser separado com Deus. 브라질의 문제는 세 가지라니까. Tem três problemas desse Brasil. 브라질의 모든 문제는 세 가지 문제예요. Tem três problemas aqui no Brasil. 사단의 문제. De Satanás. 죄의 문제. Do pecado. 하나님을 떠난 문제. E de separação de Deus. 이 세 가지는 그 어떠한 인간도 해결할 수가 없어요. Esses três, nenhum humano pode resolver. 사탄을 이길 사람이 어디 있어요?
que tem alguém que pode vencer do Satanás? 모든 사람이 죄인인데 죄 문제를 해결할 사람이 어디 있어요? Se todo mundo é pecador, tem como resolver esse problema de pecado? 하나님을 떠났는데 어떻게 하나님을 만나게 만드는 사람이? Se você foi separado com Deus, você consegue fazer reencontrar com Deus? 그러니까 인간이 노력을 합니다. Por isso que homem esforça. 진실하면 하나님을 만난 줄 알고. Ele acha que você encontrou Deus. Se você faz sozinho, você consegue encontrar Deus. 교회 열심히 다니면 하나님 만나는 줄 알고. Se você anda bem em igreja, você vai encontrar Deus. 성경을 외워도 하나님 만날 수 없어요. Mesmo que você decora toda a Bíblia, você não consegue encontrar Deus. 예배 한 번도 안 빠지고 나온다고 해도 하나님 만날 수가 없어요. Se nunca falta na igreja, não tem como encontrar Deus. 헌금을 아무리 많이 한다고 해도 하나님 만나는 게 아니에요. Mesmo que você faz bastante oferta, não tem como encontrar Deus. 세례를 100번 받아도 하나님 만나는 게 아니에요. Mesmo que você se batizado 100 vezes, não tem como encontrar Deus. 예수님이 누군지 성경대로 알고 믿고 영접할 때 하나님 만나는 거예요. Quem consegue encontrar quem acredita que Jesus é Cristo e isso que é verdadeiro que está escrito na Bíblia. Quem 그래서, crê isso vai encontrar Deus. 그래서 메시아라는 말 안 하는 세 가지 직분이 있죠. Por isso que você fala do Messias tem três profissões. 왕, 레이, 선지자, 사세도스, 제사장. Profeta. 왕은 뭐 하는 사람이냐? Quem é o rei? Ele faz o quê? 적들을 깨뜨려서 승리하는 사람이에요. Ele é uma pessoa que faz vencer. 제사장은 뭐냐? E o profeta? 구약시대 때 죄 지은 사람을 반복적으로 계속 죄를 없애주는 역할을 했어요. É uma pessoa que deixa um pecador que não peca nunca mais. 구약의 선지자들은 하나님 만나는 길을 말해줬다니까. As profetas elas falaram o caminho para encontrar o Deus. 예수님은 선지자가 아니요. Ele não é, o Jesus não é profeta. 예수님은 제사장이 아니요. Ele não é sacerdote. 예수님 왕이 아니요. Jesus não é rei. 예수님은 참 선지자예요. Jesus é um verdadeiro profeta. 예수님은 참 제사장이요. Jesus é verdadeiro sacerdote. 참된 왕이요. Ele é verdadeiro rei. 이 세 가지 직분을 합한 게 그리스도 메시아라니까. Juntando esses três profissões, isso que é o Cristo. 자, 우리 성경을 한번 찾아봅시다. Vamos ver a Bíblia. 히브리서 2장 14절에 15절. Hebreus 2, 14, 15. 왜 예수님이 참된 왕으로 오셔야만 됐는가? Por que Jesus teve que vir como verdadeiro rei? 14절에 보면요. 14. 자녀들은 혈과 육에 속하였으며 그도 또한 같은 모양으로 혈과 육을 함께 지니심은 죽음을 통하여 죽음의 세력을 잡은 자 곧 마귀를 멸하시며 2장 14절. Alguém pode ler para mim, por favor? Vamos ler juntos. Hebreus 2, 24. 2장 14절이요. E visto como os filhos participam de carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas, para que pela morte aniquilasse o que tinha o império da morte, isto é o diabo. 15절에 보니까 또 죽기를 무서워함으로 한평생 매여 종노릇 하는 모든 자를 놓아주려 하심이니라. 15. E livrasse todos os que com medo da morte estavam por toda a vida sedos e servidos. 십자가와 부활로 사단의 머리를 완전히 박살내고 승리한 분이 참된 왕 그리스도입니다. O verdadeiro rei é quem que feriu a cabeça da serpente. 아멘. 아멘. 요한일서 3장 8절을 펴봅시다. 1 João 3, 8. 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 마귀는 처음부터 범죄함이니라 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라. É escrito quem pratica o pecado é do diabo, porque o diabo vive pecando desde o princípio. Para isso o filho de Deus se manifestou para desfazer as obras do diabo. 마귀의 일이 뭐냐? O que significa o pecado do diabo? 고린도후서 4장 4절에 보면 É escrito Coríntios 4, 4. 그리스도의 영광의 복음의 강치가 비치지 못하도록 하는 거예요. Está escrito que para que não eles olharem do sol do 예수님이 누군지 모르게 만든단 말이야. Para que pessoas que não saberem quem é Jesus. 예수님이 세례요한인지. Eles não sabem que se Jesus é o João Batista. 예수님이 예레미야인지. Ou Jeremias. 예수님이 엘리야인지. Ou Elias. 예수님이 선지자 중에 하나인지. Ou uma das profetas. 혼미하게 만드는 게 사단의 최고 전략이에요. Satanás, ele deixa a pessoa confusa.
그 사단의 머리를 박살낼 수 있는 참된 왕이 그리스도다. Quem feria essa Satanás da cabeça de Satanás é o verdadeiro rei. 두 번째입니다. Segundo. 예수님은 참된 제사장이냐? Jesus é o verdadeiro sacerdote. 히브리서 10장 14절을 펴 보세요. Está escrito Hebreus 3:14. 그가 거룩하게 된 자를 한 번의 제사로 영원히 온전하게 하셨느니라. 히브리서 10장 14절. Hebreus 3:14. Está escrito, porque com uma só oblação aperfeiçoou para sempre os que são santificados. 한 번의 제사로 영원히 단번에 온전하게 끝낼 수 있는 참 제사장 예수님이다. Ele fez só uma oblação e ele resolveu todo o problema. Aí ele é o verdadeiro sacerdote. 그게 2000년 전 십자가의 한 번의 제사입니다. Isso é só uma oblação da cruz de 2000 anos atrás. 단번에. Isso é só uma vez. 영원히. Até eternamente. 완전히. É totalmente. 끝내버린 참 제사장. Terminou em um verdadeiro sacerdote. 로마서 8장 1절에서 2절을 펴봅시다. Romano 8, 2 a 5. 로마서 8장 1절에서 2절. Romanos 4. 8장 1절에서 2절. Romanos 8, 1 a 2. 그러므로 이제 그리스도 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함이 없나니. Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. 이는 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. Que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. 단번에 영원히 죄와 저주를 해방시킨 참 제사장이 그리스도다. Ele me livrou de uma vez e eternamente e totalmente. Ele é o verdadeiro sacerdote. 그러면 예수님은 참 선지자냐? Então, se ele é verdadeiro profeta? 히브리서 10장 19절에서 20절을 펴봅시다. Hebreus 10:10-20. 히브리서 10장 19절에서 20절. Hebreus 10:10-20. 그러므로 형제들아 우리가 예수의 피를 힘입어 성소에 들어갈 감력을 얻었으니 그 길은 우리를 위하여 휘장 가운데로 열어놓으신 새로운 살 길이요 휘장은 곧 그의 육체니라. Tendo pois irmãos nossa dia para entrar no santuário pelo sangue de Jesus pelo novo e vivo caminho que ele nos consagrou pelo véu que está pela sua carne. 자기 몸을 찢으심으로 단번에 영원히 하나님 만나는 길을 연 참 선지자가 예수 그리스도다. Ele é o verdadeiro profeta que rasgando o corpo dele para abrir o caminho que a gente poderia encontrar o Deus. 여러분들 성경을 기록한 목적이 뭔지 아세요? Qual que é o objetivo da registrada da Bíblia? 한 가지예요. É só uma coisa. 찾아봅시다. 요한복음 20장 31절. João 20:31. 오직 이것을 기록하면 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도심을 믿게 하려 하며 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 합니다. Esses porém foram escritos para que creais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que crendo tenhais vida em seu nome. 이 성경을 가지고 예수가 그리스도라고 믿게 이 성경을 준 거예요. Ele deu essa Bíblia para que nós poderíamos acreditar que Jesus é o Cristo. 노아 방주를 보면서 예수가 그리스도구나. Olhando que você é o barco do Noé, falando que Jesus é Cristo. 유월절 어린 양의 피 출애굽을 보면서 예수가 그리스도구나. Se vê daquele saída do Êxodo, ah, Jesus é Cristo. 장대에 매달린 노수로 만든 뱀이 있어요. Tem um aquele serpente que eles fizeram. 그걸 보면서 예수가 그리스도구나. Olhando isso, você fala que Jesus é o Cristo. 가나안 땅을 보면서 예수가 그리스도로 올 땅이구나. Olhando aquela terra da Canaã, falando que Jesus é o Cristo. 여러분들 아브라함의 믿음을 본받으면 안 돼요. Vocês não podem seguir aquela fé da Abraão. 요수아의 믿음을 본받으면 안 된다니까. Não podem seguir Josué. 요셉의 믿음을 본받아도 안 돼요. Vocês não podem seguir a fé do José. 아브라함과 이삭과 요셉이 바라본 분은 메시아 그리스도라니까. Aqueles que eles tinham fé e o que eles olham era o Messias.
다윗이 바라본 분도 메시아 그리스도요. Ele olhou o Messias Cristo que o Davi olhou também. 예수가 그리스도라는 걸 모르고 찬양 열심히 하는 거는 망하게 된다니까. Louvando bastante sem saber que Jesus é o Cristo é uma coisa muito boa, tá errado. 예수가 그리스도 모르고 기도 열심히 하면 고통 받아요. Se você não sabe quem Jesus é Cristo e você ora bastante, você vai ter sofrimentos também. 예수가 그리스도라는 걸 모르고 헌금 열심히 하면 헌금하고 망한다니까. Se você faz bastante oferta sem sabendo que Jesus é o Cristo, não vai adiantar nada. 왠 줄 알아요? Por quê? 사단이 역사하기 때문에. Porque isso é a poder de Satanás. 죄와 저주가 임하기 때문에. Porque vai ser pecados. 하나님을 떠나게 된다니까. Porque vai ser separado com Deus. 사단의 문제를 단번에 영원히 해결한 참된 왕. O verdadeiro rei que resolveu todo o problema do Satanás de uma vez eternamente e totalmente. 죄와 저주를 단번에 영원히 해방시킨 참 제사장. Aquele verdadeiro profeta que resolveu todos os problemas de pecado. 하나님을 단번에 영원히 만나게 하는 참 선지자. Aquele verdadeiro profeta que abriu um caminho para a gente poder encontrar o Deus. 이 세 가지를 합한 걸 보고 그리스도라고 그래요. Juntando esses três a gente chama de Cristo. 예수가 그리스도다. Jesus é o Cristo. 이건 복음입니다. Isso é o evangelho. 예수가 나에게 그리스도 되는 게 구원이에요. E Jesus, ele ser Cristo para mim, isso que é a salvação. 예수를 나의 그리스도로 영접하는 게 구원이라고. Você recebe esse Jesus como Cristo, isso que é o evangelho. 참 선지자로. Ele como verdadeiro profeta. 참 제사장으로. Verdadeiro sacerdote. 참된 왕으로. Verdadeiro rei. 그 순간 모든 문제가 끝나요. Se você acredita nisso, no momento vai resolver todo o problema. 임마누엘이기 때문에. Porque Emmanuel. 하나님이 나와 함께하기 때문에. Porque Deus está comigo. 질병이 있어도 mesmo que você está sofrendo, 돈 문제가 있어도 어려움이 있어도 감사하지 못하는 상황 속에 감사할 수 있어요. Você pode agradecer a Deus mesmo que você está sofrendo bastante. 기뻐할 수 없는 상황에도 기쁨이 온다니까. Mesmo que no situação que você não tem como ficar feliz, você é feliz. 세상이 줄 수 없는 평안과 기쁨이. Deus vai dar aquele paz e felicidade que o mundo não pode dar para mim. 제가 24살 때 예수를 그리스도로 영접했어요. Quando eu tinha 24, eu recebi Jesus. 전 두 달 동안 울었다니까. Eu chorei durante dois meses. 저는 모태신앙입니다. Eu já nasci como cristã. 교회 살았어요. Eu vivia na igreja. 봉사 다 했다니까. Eu servi muita coisa. 아이들도 가르쳤어요. Eu ensinei as crianças. 근데 단 한 번도 아이들에게 예수가 그리스도라고 전해준 적이 없어. Nunca falei que Jesus é Cristo para essas crianças. 성경 공부하다가 재미없다면 과자 사줬지. Eu estava ensinando a Bíblia, se eles falaram que eu não quero mais, ele comprou um biscoito para eles. 지금 부활하셔서 이 자리에 와 계시잖아요. É, Jesus, ele ressuscitou, ele está aqui. 성령으로 이 자리에 계세요. Ele está aqui comigo como Espírito Santo. 이 예수를 나의 그리스도 영접하는 순간에 내 속에 성령으로 임한다니까. No momento que você recebe esse Jesus como Cristo, ele entra, esse Espírito Santo entra em mim. 그분이 나를 바꾸어요. Ele me muda. 변화시켜 간다. Ele me muda totalmente. 예수가 그리스도라고 믿는 순간. No momento que você acredita que Jesus é o Cristo. 아멘. 아멘. 예수가 그리스도다. Jesus é o Cristo. 그래서 초대교회 사람들은 한 가지 메시지만 했어요. Por isso que os membros da primeira igreja eles deram só uma palavra. 찾아볼 거예요. Vamos ler. 사도행전 2장 36절을 펴보세요. Atos 2:36. 목소리 큰 분이 한번 읽어주세요. Quem tem voz alto poderia ler? 사도행전 2장 36절. Atos 2:36. 읽어보세요. Pode ler. Ainda pois, com certeza, toda a casa de Israel que é esse Jesus, a quem foi crucificado, Deus o fez Senhor e Cristo. 너희가 십자가에 못 박아 죽은 이 예수를 주와 그리스도가 되게 했다. Deus fez que esse Jesus é o Cristo como vocês colocaram no na cruz. 오순절 마가다락방에 성령이 임하고 난 다음에 곧바로 메시지한 거예요. Quando recebeu aquele Espírito Santo naquele lugar, ele pregou na hora.
예수가 엘리야가 아니구나. 아, Jesus não é Elias. 예수가 세례요한이 아니구나. Jesus não é João Batista. 예수가 예레미야가 아니구나. Jesus não é Jeremia. 예수가 선지자 중에 하나가 아니구나. Jesus não é uma das profetas. 예수가 그리스도였다. Jesus é o Cristo. 우리를 단번에 영원히 하나님 만나게 만드는 분이다. Aquele que deixou um caminho para a gente poder encontrar um Deus de uma vez. 우리를 단번에 영원히 죄와 저주에서 해방시키는 분이다. Resolveu de uma vez aquele problema de pecado. 우리를 평생 공격하던 사단의 머리를 단번에 우리 깨뜨린 참된 왕이다. 아멘. 아멘. 그리고 회개했다니까. 우리가 예수를 십자가에 못 박혀 죽겠구나. 여러분들 아이들에게 어떤 설교를 합니까? 고린도전서 1장 18절에 보면 십자가의 도가 멸망받을 자에게 미련하게 보여요. 그리스도가 기초라고 생각합니다. Eles acham que o Cristo é o base. Cristo는 알파요 오메가요. Cristo é alfa e ômega. 시작과 나중이요. Princípio e fim. 처음과 끝이요. E começo e o final. Cristo는 하늘과 땅의 모든 게 통일되어 있어요. Cristo ele está junto com uma coisa do céu e do da terra. 모든 지혜 지식의 보화가 그리스도 안에 있다니까. Todo conhecimento está com Cristo. 그리스도로 모든 만물이 그리스도로 말미암아 창조됐고. Toda criatura foi criada em nome de Jesus. 모든 게 그리스도에게로 돌아가요. Todo volta pro Cristo. 한 시간 설교했는데. Eu falei durante uma hora. 목사 자랑하고 끝났다. Ah, eu falei só que eu sou de bom. 한 시간 설교했는데. Ele falou durante uma hora. 교회 사랑하고 끝났다. Ele só falou sobre a igreja. 그게 멸망에 가증한 것이 거룩한 것에 선거라니까. Isso que está errado, você não pode pensar assim. 시작부터 끝까지 그리스도만 높여져야 돼요. Desde o começo, o pastor tem que pregar sobre o Cristo. 예수가 그리스도라는 게 밝히 증거돼야 돼요. Você tem que testificar que Jesus é o Cristo. 66권 전체를 가지고 예수가 그리스도이심을 드러낼 때 사단의 세력이 무너져요. Quando você testificar que Jesus é Cristo através da Bíblia, aí as Satanás cai. 죄와 저주가 무너져요. E o pecado também cai. 하나님을 만나게 된다니까. Você poder encontrar Deus. 지금 안 걸린 사람한테 암 치료가 답이 아니요. Se você, quem tem câncer, restar esse câncer não é resposta para ele. 경제 문제 와 있는 사람에게 돈 주는 게 답이 아니라니까. Economização não é dinheiro, importa para ele. 예수가 그리스도라고 전달될 때. O que é mais importante quando você fala que Jesus é o Cristo para ele? 그 질병과 돈 문제에서도 세상이 줄 수 없는 평안과 기쁨과 답을 얻어요. Ele vai ficar liberado nesse problema de dinheiro e nesse dinheiro do doença. 사도행전 5장 42절을 펴 보세요. Atos 5:45. 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니함이라. 사도행전 5장 42절. E todos os dias no templo e nas casas não cessavam de ensinar e de anunciar a Jesus Cristo. 사도들이 날마다 했던 거 한 가지라니까. Uma coisa que eles fizeram só uma coisa. 성전에 올 때마다 한 것도 한 가지요. Ou todos os dias que quando ele veio pro templo também uma coisa. 집에 있을 때도 한 가지만 했어요. Nas casas também uma coisa. 예수는 그리스도다. Falando que Jesus é o Cristo. 예수는 그리스도다. Jesus é o Cristo. 예수는 그리스도다. Falando que Jesus é o Cristo. 가르치기와 전도하기를. Ensinar e anunciar. 그치지 않았어요. Nunca pararam. 그래서 이 초대교회가 로마를 복음화했다니까. Por isso que eles fizeram, conseguiram fazer evangelho da Roma. 예수가 그리스도라는 성경의 복음의 핵심을 가지고 로마를 복음화했어요. Eles evangelizaram na Roma com essa palavra que é Jesus é Cristo, que é através da Bíblia. 사도행전 9장 22절을 펴보세요. Atos 9:22. 여러분들 예수 믿는 사람을 핍박한 사람 중에 대표적인 사람이 사울입니다. O Saulo é uma das pessoas que falaram de mal das pessoas que iam na igreja. 네, 핍박하던 사울이 주님을 만나자마자 바로 곧바로 한 메시지가 뭐냐? Mas nesse Saulo ele acabou de encontrar Jesus e ele falou assim. 22절에 나옵니다. É, aparece no 22. 사울은 힘을 더 예수를 그리스도라 증언하여 다메섹에 사는 유대인들을 당혹하게 하니라. Saulo, porém, se esforçava muito mais e confundia os judeus que habitavam em Damasco, provando que aquele era o Cristo. Saulo, Paulo,
회개하자마자 한 메시지가 뭐예요? É uma palavra que ele assim que ele arrependeu. 예수를 그리스도라 증언했다. É Jesus é o Cristo. 사도 바울의 메시지. É uma palavra de Saulo. 베드로의 메시지. Palavra de Pedro. 초대교회 사도들의 메시지. Mensagem da primeira igreja. 한 가지라니까요. É só uma coisa. 예수가 그리스도다. Jesus é o Cristo. 또 찾아봅시다. Vamos ler mais um. 사도행전 17장 2절에 3절. Atos 17, 2 a 3. 바울이 자기의 관례대로 그들에게 들어가서 새 안식일에 성경을 가지고 강론하며 뜻을 풀어 그리스도가 해를 받고 죽은 자 가운데서 다시 살아야 할 것을 증언하고 이르되 내가 너희에게 전하는 이 예수가 곧 그리스도라니. E Paulo, como tinha por costume, foi ter com eles e por três sábados disputou com eles sobre as escrituras, expondo-a demonstrando que devia que escrito Cristo pedasse ou ressuscitasse dos mortos, e esse Jesus que vos anunciou dizia, ele é o Cristo. 성경을 가지고 예수가 그리스도라고 15년이 지나도 똑같이 한 가지 메시지만 했어요. Mas ele passou 15 anos, ele deu a mesma mensagem que o Jesus é o Cristo. 자, 이 이야기는 예수가 그리스도, 예수가 그리스도 설교 때마다 그 소리만 하라는 말이 아니에요. Isso não significa para você ficar falando que Jesus é Cristo, Jesus é Cristo. 66권 안 성경 66권 전체가 예수가 그리스도라는 인생의 해답 문답 결론으로 보이게 되는 그 한 사람을 말하는 거예요. Estamos procurando uma pessoa que realmente ele consegue entender essa palavra que Jesus é Cristo através da Bíblia. 아멘. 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 계속 예수가 그리스도라는 원색의 복음을 말할 수 있는 사람 한 사람이. Precisamos procurar uma pessoa que consegue falar que Jesus é Cristo, Jesus é Cristo. 사도행전 18장 5절을 펴보세요. Atos 18, 5. 사도 바울이 고린도 가서도 어떤 메시지를 했냐? É o mensagem que o Saulo deu no Corinto. 실라와 디모데가 마게도니아부터 내려오면 바울이 하나님의 말씀에 붙잡혀 유대인에게 예수는 그리스도라 밝히 증언하니. Quando Silas e Timóteo desceram da Macedônia, foi Paulo impulsionado pela palavra, testificando aos Jesus que Jesus era o Cristo. 충격적이지 않아요? É, não é muito impactado? 계속 예수가 그리스도, 예수가 그리스도로만 말했대요. Está falando que continuamente Jesus é o Cristo, Jesus é Cristo. 왜 지금 여러분들은 그렇게 말 안 합니까? Por que vocês não falam assim agora? 왜 여러분들은 성경 그들의 메시지를 말 안 해요? Por que vocês não falam através da Bíblia? 그렇기 때문에 성경의 역사가 일어나지 않는 거예요. Por isso que não está acontecendo essa milagre da Bíblia. 성경 전체를 가지고 예수가 그리스도 되심을 증언할 때 성경의 역사가 시작되고 당대 세계복음화가 완성돼요. Quando você testifica que Jesus é Cristo através da Bíblia, assim que começa a evangelização mundial e evangelho da Bíblia. 사도행전 18장 24절을 보세요. Atos 18, 28. 아볼로가 나와요. Aparece um Áquila. 사도 바울과 베드로와 아볼로는 초대교회 때 굉장히 뛰어난 전도자예요. O João Batismo e Paulo e Aquila, eles são muito bons para a evangelização. 24절에 24. 알렉산드리아에 난 아볼로라는 유대인이 에베소에 이르니 이 사람은 언변이 좋고 성경에 능통하다. O chegou em Éfeso um certo judeu chamado Apolo, naturalmente Alexandria, varão equipamento de poderoso nas escrituras. 25절에 그가 일찍이 주의 도를 배워 열심히 예수에 관한 것을 자세히 말하며 가르치나. 25. Este era instruído no caminho do Senhor e fervoroso espírito, falava e ensinava diligentemente as coisas do Senhor. 예수에 관한 걸 말하고 있다니까. Somente o batismo de João. Está falando sobre Jesus. 예수가 누군지 잘 모르고 있는 거예요. Ele não sabe, mas ele não sabe quem é Jesus. 열두 제자 이름 외워라. Fala, decora o nome dos discípulos 12. 창세기로부터 계시록까지 성경 이름 다 외워라. Você decora todo aquele nome de cada palavra da Bíblia. 저거 외워라, 이거 외워라. Decora essas coisas. 아브라함이 뭐 했다. E Abraão fez aquilo. 다윗이 뭐 했다. E Davi fez aquele. 노아 방주 사이즈가 얼마냐. Quanto é o tamanho do barco do Noé? 성전 사이즈가 얼마냐. Qual que é o tamanho da igreja? 이런 거 하고 있지 예수가 누구인지만 모른다니까. Ele não faz essas coisas, mas ele, a única coisa que ele não sabe é Jesus é o Cristo.
isso. 노아 방주 사이즈를 안다고 해서 사단이 무너지지 않아요. Mesmo que você sabe que o tamanho do barco do Noah, o Satanás não vai cair. 성전 사이즈를 알고 성막을 만든다고 해서 죄와 저주가 끝나는 게 아니요. Mesmo que você sabe o tamanho da igreja e como é que fez, não sabe o Satanás não vai cair. 이 아볼로가 예수에 관한 걸 알고 있었어요. Esse Apolo, ele sabia muita coisa de Jesus. 그때 브리스길라 부부가 이 메시지를 들었어요. Aí o Priscila, ele ouviu essa palavra do Apolo. 그리고 데려다가 정확한 걸 전달했어요. Aí trouxe ele e deu uma prega certo. 예수님이 누구인지. Quem é Jesus? 그때 28절 봅시다. 28, vamos ver. 이는 성경으로서 아볼로가 메시지가 바뀌어요. 성경으로서 예수는 그리스도를 증언하여 공중 앞에서 힘있게 유대인의 말을 이김이라라. Porque com grande veemência convencia publicamente os judeus, mostrando pelas escrituras que Jesus era o Cristo. 아볼로도 성경을 가지고 예수는 그리스도라는 메시지를 시작했어요. Apolo também começou a falar que Jesus é Cristo através da Bíblia. 어떻게 생각하세요? O que vocês acham? 이상하죠. É muito estranho. 요한일서 5장을 펴봅시다. Vamos ver primeiro João 5:1. 10분 안에 마치겠습니다. Vou tentar terminar em 5 minutos. 1절 보세요. Vamos ler o primeiro. 예수께서 그리스도심을 믿는 자마다 하나님께로부터 난 자다. Todo aquele que crê que Jesus é Cristo é o nascido de Deus. 잘 들어보세요. 예수께서 그리스도이심을 믿는 자마다 하나님께로 난 자다. 예수를 그리스도로 안 믿으면 하나님께로 난 자가 아니에요. Então significa que se você não crê que Jesus é Cristo, ele não é nascido de Deus. 솔직히 지금 교회 안에 알곡도 있고 축정리도 있어요. Para falar a verdade, nessa igreja tem uma pessoa que é muito preciosa, tem uma pessoa que não é também. 분명 교회 안에는 구원 받을 사람도 있고 구원 못 받은 사람도 있어요. Certeza que numa igreja tem uma pessoa que vai ser salvado e tem uma pessoa que não é. 예수께서 그리스도심을 믿는 자가 하나님께로 난 자다. Jesus, quem crê que Jesus é Cristo, ele é nascido de Deus. 사제를 보세요. Vamos ler 4. 하나님께로 난 자가 세상을 이긴대요. Porque todo que é nascido de Deus vence o mundo. 세상을 이기는 승리가 뭐냐? O que é a vitória de vencer o mundo? 우리의 믿음. Nossa fé. 예수를 그리스도로 알고 믿는 믿음이 세상을 이겨요. Essa fé que acredita que Jesus é o Cristo. 하나만 더 찾아봅시다. 요한일서 2장 22절. Segundo João 2:21. 거짓말하는 자가 누구냐? 예수께서 그리스도심을 부인하는 자가 아니냐? 아버지와 아들을 부인하는 그가 저 그리스도니. Está escrito que quem é mentiroso, senão aquele que nega que Jesus é Cristo, é o anticristo, esse mesmo que nega o Pai e o Filho. 예수께서 그리스도심을 부인하면 저 그리스도예요. Se você não pensa que Jesus é Cristo, isso é o anticristo. 자, 그럼 물어봅시다. Então vou perguntar para vocês. 예수가 엘리야라고 말하는 교회는? A igreja que fala que Jesus é o João Batista. 예수가 예레미야라고 말하고 있는 교회들은? E fala que é Jeremia. 예수가 세례요한이라고 말하고 있는 교회들은? E fala que é João Batista e Elias. 예수가 선지자 중에 하나라고 말하고 있는 교회들은? E fala que é uma das profetas. 물론 그들은 예수가 예레미야다, 엘리야다, 세례요한이다 그렇게 말 안 해요. Mas claro que eles não falam que Jesus é João Batista, Elias, Jeremias. 근데 설교에서 강조하고 있는 걸 보면? Mas uma coisa que eles focam na palavra. 섞여 있어요. Está misturado, dá para ver. 다른 복음이요. É outro evangelho. 변질됐어요. Está mudado. 예수가 엘리야인 것처럼. Parece que Jesus é o Elias. 예수가 예레미야인 것처럼. Parece que Jesus é Jeremias. 예수가 세례요한인 것처럼. Parece que Jesus é João Batista. 예수가 선지자 중에 하나인 것처럼. Como você fala que Jesus é como uma das profetas? 다른 복음을 전하면 저주를 받는다니까. Se você dá outro evangelho, você vai. 반대로 돌려보면. Vamos falar outra coisa. 정확한 복음을 전하는 한 사람 한 교회가 나오면 브라질 산다 말이에요. Falando ao contrário, se aparece uma pessoa que fala que Jesus é Cristo, que é através da Bíblia, essa igreja levanta. 예수가 그리스도라는 정확한 복음 말하는 교회 하나만 나오면 브라질 산다. Se aparece uma igreja que fala que Jesus é Cristo e sabe que certamente isso é certo, esse Brasil vai levantar. 이 교회가 그 교회입니까? Essa igreja é uma igreja assim?
이 교회가 그 교회예요. Essa igreja é essa igreja mesmo? 여러분들은 예수님을 엘리야로 말합니까? Vocês estão falando que Jesus é o Jeremias? 세례 요한으로? Ou como João Batista? 예레미야로? Ou como Jeremias? 선지자 중에 하나로? Ou como uma das profetas? 정확하게 예수를 그리스도로 밝게 증언하는 교회가 하나만 나오면 된다니까. Tem que ser essa só uma igreja que certamente fala que Jesus é Cristo. 결론입니다. É o conclusão. 갈라디아서 2장 20절을 펴 봅시다. Galatas 2:20. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 그런즉 이제는 내가 사는 것이 아니요 내 안에 그리스도께서 사는 것이다. Já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. 이제 내가 육체 가운데 사는 것은 나를 사랑하사 나를 위하여 자기 자신을 버리신 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 거다. A vida que agora vivo na carne vivo na fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou em si mesmo por mim. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이라 고백하니까 세 가지 축복을 줬어요. Quando Pedro falou que tu és Cristo e filho de Deus vivo, Deus abençoou três coisas para ele. 네 반석 위에 내 교회를 세울 것이다. Eu iria levantar uma igreja na em cima da sua rocha. 그 믿음의 고백 위에 음부의 권세가 이기지 못한다. Ninguém vai vencer nessa igreja. 그리고 천국 열쇠를 줘요. Eu te daria a chave de reino. 그 한 사람에게. Para essa uma pessoa, 그 한 교회, para essa uma igreja, 땅에서 매면 하늘에서도 매이고. Se você amarrar aquilo na terra, no céu também. 땅에서 풀면 하늘에서도 풀리게 만드는. Se amarrar lá em cima também. 브라질 복음화의 주도권. É uma pessoa mais importante do evangelho do Brasil. 그 한 사람. Essa uma pessoa. 저희들이 200개 나라 중에 약 10개 나라에서 찾았어요. Fomos para os 200 países, a gente achamos 10 pessoas. 저희들 발걸음에 그분들을 통해 그 나라가 막 살아나고 있어요. É, por essa uma pessoa, esse país está tendo bastante evangelização. 예수가 그리스도라는 이 복음 때문에. Por causa desse evangelho que é o Jesus é Cristo. 고린도후서 5장 15절부터 펴봅시다. Segundo Coríntios 5:15. 진짜 여러분들이 예수를 그리스도로 믿는 게 맞는가? Se você realmente acredita que Jesus é Cristo, sim. 확인해 보세요. Vamos ver. 여러분들의 기도 제목이 뭐예요? Qual que é suas temas de oração? 공부 잘하게 해주세요. Para estudar bem. 가족 건강하게 해주세요. Para ser saúde da família. 사업 잘 되게 해주세요. Para ser business. 교회 부흥 되게 해주세요. Para aumentar a quantidade da igreja. 그건 불신자들이 하는 기도라니까. Isso é toda oração que não realmente crê em Deus. 예수를 그리스도로 믿는 사람은 그런 기도 안 해요. Quem crê que Jesus é Cristo, ele não ora assim. 15절을 보세요. Vamos ver 15. 고린도후서 5장 15절. Segundo Coríntios 5:15. 그가 모든 사람을 대신하여 죽으심은 살아 있는 자들로 하여금 다시는 그들 자신을 위하여 살지 않고. Ele morreu por todos para que os que vivem não vivem mais para si. 자기를 위해 살지 않는 거예요. Es Cristo que não vive mais para si. 갈라디아서 2장 20절에 우리는 이미 죽었다니까. Galatas 22, a gente já morreu. 내 안에 그리스도가 사는 거예요. É o Cristo que vive em mim. 그리스도만을 위해 사는 거예요. Só para Cristo a gente vive. 왜 살 수 있죠? Por que podemos viver assim? 요한복음 19장 30절에 십자가와 부활로 내 문제를 다 이루었기 때문에. Porque João está escrito que o problema do Cruz, na cruz, Deus resolveu todos os meus problemas. 여러분, 내 문제 다 끝났어요? Resolveu todos os seus problemas? 경제 문제 있잖아요. Ainda tenho problemas econômicos. 건강 문제 있잖아요. Tenho problemas de saúde. 지금 걱정거리 있잖아요. Ainda tenho vocês estão tem muitos. 근데 예수를 그리스도로 믿으면 어떻게 되냐? Se você acredita que Jesus é o Cristo. 문제가 있는데. Mesmo que você tenha problemas. 문제가 아니요. Isso não é mais problema. 질병이 있는데. Se você tem ainda doença. 내게 문제가 되지 않아. Mas essa doença não é mais meu problema. 경제 문제가 있는데. Mesmo que você tenha dinheiro. 내게 문제가 되지 않아요. Esse dinheiro não é mais problema. 뭐하고 똑같냐? O que qual é igual? 막 폭풍우가 몰아쳐요. Muito, 비바람이 몰아쳐요. Muito, ventando muito também. 근데 최고급 승용차 안에 você tá num carro muito bom, 찬양 틀어놓고 e coloca uma louvor, 맛있는 그래서, 커피 한잔 마시는 거 똑같아요. 그리스도 안에 있기 때문에. É mesma situação. 여러분 비행기 타보셨어요? Avião? 막 태풍이 불어요. É, vivendo muito lá fora. 그럼 비행기가 올라갈 때 막 흔들리죠. Então, esse avião movimenta quando subir. 근데 구름을 뻥 뚫고 올라가면 어떻게 돼요? Quando você sobe em cima de nuvem. 물이 한 잔도 흔들리지 않아요.
Nenhuma ele treme. 여러분들 잠수함 아세요? Você sabe o aquele que entra na água? 바다 속으로 내려가잖아요. Ele entra na água. 막 태풍이 쳐요. Mesmo que em cima tem muito, chovendo muito. 그럼 잠수함도 흔들린다니까. Então essa coisa ele move muito. 더 깊이 내려가요. Você desce mais. 더 깊이. Você desce bastante. 흔들림이 없어요. Não, ele não movimenta. 그리스도를 알아가면 알아갈수록. Mesmo que você fica sabendo que Jesus Cristo é Cristo. 그 넓이와. Esse 높이와 이 altura, 깊이가 이 largura, 우리 안에 들어온다니까. Entra em mim. 그래서 초대교회 사람들은 예수가 그리스도라는 믿음으로 순교도 했어요. Por isso que aqueles que membros da primeira igreja, eles até que morreu para falar que Jesus é Cristo. 자기 생을 걸 수 있었다니까. Eles poderiam dar a vida inteira deles. 아무것도 문제되지 않아요. Não era nada problema. 다시는 자기를 위해 살지 않아. Eles nunca vive por si. 예수님만 위해서. Ele vive só para Jesus. 당대 세계복음화를 위해서만 사는 거예요. Vive só para fazer evangelização mundial. 근데 문제는 그 문제가 문제되지 않아. Problema, esse problema parece que é problema, mas não é mais problema. 시편 23편에 여호와는 나의 목자시니. No Salmo está escrito que Jesus é o meu pastor. 내가 부족함 없다. Nada faltará. 2000년 전에 다 끝났다. Resolveu tudo 2000 anos atrás. 지금 우리에게 남은 건 한 가지요. O que falta para nós é uma coisa. 당대 브라질 복음화. Para fazer evangelização do Brasil. 당대 세계 복음화. É fazer evangelização mundial dessa geração. 지금 세계 교회가 흔들리고 있어요. E todas as igrejas do mundo estão caindo. 많은 사람들이 예수님이 누군지 모르고 죽어가고 있다. Muita gente está morrendo sem sabendo que quem é Jesus. 예수가 그리스도는 복음 전하면 그 개인들이 살아나게 돼 있어요. Se você fala que quem é Jesus para eles, essas igrejas vão levantar. 성경 하나만 찾고 마치겠습니다. Vamos ler mais um versículo. 요엘서 2장 28절입니다. Joel. 그 후에 내가 내 영을 만민에게 부어주리니 너희 자녀들은 장래일을 말할 것이며 너희 늙은이는 꿈을 꾸며 너희 젊은이들은 이상을 볼 것이요. Joel 2:28 E há de ser que depois derramarei o meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos, os vossos jovens terão visões. 구약 시대 때는 특별한 선지자 제사장 왕을 가지고 했어요. Quando era Velho Testamento, eles fizeram reis, sacerdotes e profetas com quem é mais especial. 그러나 말세 때는 Mas no fim do ano, 모든 육체에다가 성령을 부어준대. Fim do mundo, ele vai dar o Espírito Santo para todos. 남자나 여자나. Mesmo que ser homem ou mulher. 어린아이나 늙은이나. Ou criança ou velho. 예수를 그리스도로 믿는 자. Para quem que crê que Jesus é o Cristo? 그 한 사람을 써서 세계복음화예요. Deus vai usar essa uma pessoa para fazer a evangelização mundial. 어린 사무엘. Mesmo que aquele Samuel pequeno. 예수를 그리스도로 믿었어요. Ele creu que Jesus é o Cristo. 말 한마디가 땅에 안 떨어졌어요. Nenhuma palavra caiu no chão. 엘리 제사장은 눈을 어두워졌다니까. Ele fechou os olhos. 근데 그 사무엘을 가지고 했어요. Ele usou esse Samuel. 골리앗이 막 하나님 살아있느냐고 저주를 퍼부었어요. Mas que aquele Golias gigante, ele falou que 근데 소년 다윗 한 명이 예수가 메시아 그리스도라는 걸 알게 됐어요. Mas esse David pequeno, ele ficou sabendo que Jesus é o Cristo. 골리앗의 목을 잘랐다니까. Ele matou nele. 브라질에 사무엘이 있냐? Nesse Brasil tem esse Samuel. 브라질에 다윗이 있냐? Tem esse Davi. 진짜 예수가 그리스도라는 비밀을 가진 자 한 명만 일어나면 된다니까. Só levanta uma pessoa que realmente ele entende que Jesus é o Cristo. 예수만 그리스도다. Jesus é o Cristo, só Jesus. 예수가 그리스도라고만 선포할 종이 한 명만 일어나면 변화되게 돼 있어. Só precisamos uma pessoa que fala que Jesus é o Cristo. 그런 아나니아가 다메섹에 있었는데 사도 바울을 붙였고. Quando ele estava na Anania, ele pegou o Paulo. 빌립이 가니까 이디오피아 내신을 붙였어요. Quando ele foi no Filipe, ele pegou aquele 이 강단에서 aqui em cima, 예수가 그리스도라는 게 선포되기를 주의 이름으로 축복합니다. Abençoe que vai vocês vão testificar que Jesus é Cristo. 오늘 이 안에 hoje aqui 진짜 성경의 복음 realmente tem uma pessoa que 성경의 전도 성경의 끝 이 세 가지 가지고 당대 세계복음화 한 사람이 일어나게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Espero que vai ter uma pessoa que vai fazer a evangelização mundial através da Bíblia aqui na igreja. 그 한 사람이 일어나면
예수님의 전도가 시작돼요. 초대교회 전도가 시작돼요. 안디옥 교회 전도가 시작돼요. 마게도냐 교회 전도가 시작돼요. 로마 교회 전도가 시작돼요. 그리고 로마 복음화가 됐어요. 근데 그때 주님이 안 왔어요. 왜냐? 모든 족속 천하만민이 땅 끝에 다 증거된 게 아니기 때문에. Não foi testificado para todo mundo e até o fim do mundo. 지금은 이틀이면 전 세계 모든 나라 갑니다. Mas agora isso está indo para muitos países. 하나님 200개 나라마다 모든 교회를 다 깔아놨어요. Eles foram para 200 países e lá tinha muitas igrejas. 수많은 목사님들이 다 200개 나라 있어요. Muitos pastores têm lá aqueles países. 선교사들도 다 있어요. Muitos missionários. 근데 이들이 이 세 가지가 심해. Eles não sabem dessas três coisas. 성경의 복음. O evangelho da Bíblia. 성경의 전도. Evangelismo da Bíblia. 다시 오실 그리스도 성경의 끝. A vinda do Jesus que é o final da Bíblia. 이 세 가지 가지고 네 교회 내 교회 하지 말고. Se você falando disso, não fala que a sua igreja é minha igreja. 같이 당대 세계복음하자. Tem que fazer junto essa evangelização mundial. 그래서 우리는 당대 세계복음할 동역자를 찾으러 왔다니까. Viemos para procurar essa uma pessoa que unir com a gente para fazer uma evangelização mundial. 내 교회 크게 키우려고 하는 목사 말고. Não é que para aumentar a quantidade da minha igreja. 빨리 브라질 전체 이 복음을 전할 교회. Para dar esse evangelho para esse Brasil. 빨리 중남미 전체 이 복음을 전할 교회. Para falar esse evangelho mais rápido possível nesse América Latino-Americana. 빨리 당대의 전 세계 이 복음을 전할 한 사람과 한 교회를 찾으러 온 겁니다. Viemos para procurar essa uma pessoa e uma igreja para que poder dar evangelismo mundial. 놀랍게도 저희들이 들어가는 나라마다 그 한 사람씩을 찾고 있어요. Mas em todas as igrejas que a gente entrou, a gente achamos cada uma. 하나님이 붙여주고 계세요. Deus já preparou. 향후 10년 안에 중남미에 어마어마한 전도 바람이 불게 돼 있습니다. Em 10 anos vai ser muito vento forte de evangelho aqui no Brasil. 브라질은 누굴까? Quem será aqui no Brasil? 브라질은 어느 교회일까? Quem será qual era a igreja? 꼭 이 교회. Tem que ser nessa igreja. 꼭 이 안에서. Tem que ser dentro aqui. 그 한 명이 나오게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Uma pessoa, em nome de Jesus. 기도합시다. 하나님 감사합니다. Obrigado, Senhor. 이 교회를 축복하여 주시고. Abençoe essa igreja. 성경의 복음. O evangelho da Bíblia. 성경의 전도. Evangelismo da Bíblia. 성경의 끝을 가지고. É para fim da Bíblia. 주님 오실 때까지. Até a vinda de Jesus. 예수가 그리스도라는 이 복음을 밝히 증거할 수 있도록. Para que eles poderem falar que Jesus é Cristo. 축복하시고. Você abençoe. 그 한 사람. Essa uma pessoa. 그 한 교회가. Essa uma igreja. 브라질에서. No Brasil, 일어날 수 있도록 축복하여 주옵소서. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. 아멘. 아멘.